Fala galera, sejam bem-vindos ao canal do Tio John. Estamos hoje aí para fazer um vídeo um pouco diferente. Bom, o meu amigo Gols do canal Gols Games me passou um desafio bem interessante. Um desafio onde envolve 30 dias só sobre músicas de videogame. Digamos assim, cada dia do mês, de 1 a 30, eu tenho que fazer uma escolha sobre músicas de videogames. Esse é um desafio bastante interessante, pelo menos para mim, porque eu curto bastante músicas de videogame. E desde mais novo eu lembro que eu sempre costumava também ouvir as trilhas dos games e também até gravar em fitas cassete, para ouvir depois no Walkman ou na rua, onde eu estivesse, né? Sempre curti bastante as músicas dos videogames. E algumas delas são muito especiais para mim. Por isso eu aceitei esse desafio do Ghost e vamos tentar ver se a gente consegue fazer uma seleção daquelas que eu considero as músicas mais legais para mim. Claro que existe um desafio proposto e para cada dia do mês vai ter um tema, né? Digamos assim. Então vamos começar. Dia 1. Bom, nesse desafio eu tenho que escolher uma música marcante para mim que esteja na tela título de um jogo. E cara, eu não consigo lembrar de nada mais nostálgico, pelo menos para mim, do que a abertura de Streets of Rage, aquela trilha clássica criada pelo mago Yuzo Koshiro, que tem forte inspiração também naquela banda dos anos 90, Enigma. Você conhece? Lembra deles? Bom, então vai aí a abertura do Streets of Rage para você relembrar esse grande clássico. Bom, estamos no dia 2. E no dia 2, o desafio seria uma música de uma fase inicial. Olha que sensacional. Essa foi bem difícil para mim. Cara, que são inúmeros jogos que têm músicas de fases iniciais maravilhosas, composições perfeitas e magnânimas. Mas eu tinha que escolher apenas uma, né? O desafio é esse. E eu escolhi o tema da fase inicial do game Rockman X4, ou Mega Man X4, também como é conhecido fora do Japão. Um game simplesmente espetacular. Foi lançado para o Sega Saturn e para o PlayStation. E cara, simplesmente pra mim, é o melhor jogo da série Mega Man X. Fica aí com um pouquinho com essa música maravilhosa. Bom, chegamos ao dia 3, e nesse dia 3 eu tenho que escolher uma música de 8-bits. Olha só que coisa louca. Cara, são inúmeras músicas de consoles de 8-bits que eu simplesmente adoro, cara. Mas tinha que escolher apenas uma, né? Uma que marcou bastante. E cara, uma que me marcou muito, muito demais mesmo, é a música Fiend's Path, do game Golden Axe, na sua versão para o Master System. Cara, eu adoro essa versão em 8-bits, feita com ondas quadradas, no chip PSG do Master System. Essa música é lindíssima, inclusive eu gosto mais dela nessa versão do Master System do que na versão do Mega Drive e até do que na versão do arcade.
ouça aí comigo pra ver se você curte ela. Agora chegamos ao dia 4, e no dia 4 temos que escolher uma música que seja exclusiva de um console. Cara, essa é difícil também, velho. Tem muitas músicas de jogos exclusivos de console, que eu simplesmente adoro. Mas uma em especial me marca bastante, que eu gosto pra caramba. E é um jogo que é realmente exclusivo, porque ele jamais foi lançado nem em coletânea, nem nunca saiu em outro console. Ele verdadeiramente é um exclusivo apenas desse sistema. Eu tô falando do game Burning Rangers, criado pelo mago Yuji Naka, né, o criador do Sonic, que criou na versão japonesa, né, esse jogo tem duas versões, americana e japonesa, e eles mudaram as músicas na versão americana. Eu gosto bem mais da versão, da interpretação do artista japonês. Cara, é simplesmente fantástica, essa trilha sonora me marca bastante. É a música Burning Angel, gosto pra caramba. Ouça aí pra ver se você gosta e se você conhece ela também. Temos que escolher agora uma música de um Ruby, Open World, esse tipo de coisa, né? Aquelas fases onde você tem que escolher outras fases, né? Como se fosse um mapa, né? Uma tela de mapa. Cara, e tem inúmeros jogos bacanas. Esse tipo de música a gente encontra muito em jogos de RPG. Mas existe um jogo que me marcou bastante pela trilha sonora dele magnífica, né? Que foi toda feita com um ar totalmente retrô, inclusive com uma orquestra toda maravilhosa. É um jogo até bem moderno, cara. Eu gosto pra caramba, inclusive zerei ele aqui ao vivo, né? Ele é considerado um dos jogos mais difíceis de todos os tempos. Eu tô falando de Cuphead. Cara, um jogaço que você precisa conhecer, caso você ainda não tenha jogado.
chegamos ao dia 6. E aí temos que escolher uma música que me faz relaxar. Olha só, temos muitos exemplos de músicas bacanas nos jogos que são assim bem relaxantes, né? Mas uma em especial sempre foi muito, muito marcante mesmo pra mim, porque eu gosto pra caramba do jogo e também da trilha sonora dele. Apesar de que esse jogo é um pouco controverso por causa da trilha sonora e a proposta do game, né? É um jogo de snowboarding, onde você tem algumas trilhas ali que são bem suaves e bem, assim, bem calmas, né? Bem relaxantes. Eu tô falando do game Steep Slope Sliders, do Saturno. Muito bacana é a música Hold Me Close. Cara, essa música é sensacional. Pra mim, ela combina bastante com o clima relaxante que o jogo traz, né? Apesar de ser um esporte radical. Eu acho que é um contraste muito bacana. Ouça agora aí pra ver se você curte ela. 3, 2, 1, now! Chegamos ao dia 7. E no dia 7 eu tenho que escolher a música marcante de um jogo indie pra mim. Cara, são inúmeros jogos indie. Inclusive, eu costumo falar isso em algumas lives, né? Que muita gente fala pra mim, ah, que os videogames acabaram nos anos 90, a geração boa era aquela. Não, cara. Os videogames, eles continuam vivos e fortes. E continuam saindo jogos muito bons e muito interessantes. E eu peço sempre pra galera ficar de olho no mercado indie, porque tem saído muita coisa bem bacana no mercado indie. Porque muita gente só fica ligado no AAA, nesses jogos de muito nome, né, muito famosos. Mas, cara, tem muita coisa bacana saindo no mercado indie. Fique de olho. E um desses jogos é o Diana Sisters, que traz uma trilha sonora espetacular. Simplesmente, cara, maravilhosa. Foi criada pelo aquele gênio, cara, genial, o Chris Hulsbeck, né, que já fez a trilha sonora de Turrican e de inúmeros outros jogos, que é um dos melhores músicos de game, pra mim, na minha opinião. Essa música, ela tem duas fases, né? Quando você tá transformada numa das personagens, né, numa versão normal, e a sua versão dark também. E a música muda, acompanhando o clima dark da personagem. Cara, sensacional. Ouve aí só pra ver se você gosta. Chegamos ao dia 8. E no dia 8 eu tenho que escolher uma música de um jogo de primeira ou terceira pessoa. Cara, é uma escolha também difícil, porque eu também conheço inúmeros jogos de primeira e terceira pessoa com ótimas trilhas sonoras. Mas um especial pra mim é o melhor de todos. Não tem como ser diferente. É simplesmente uma das melhores trilhas sonoras já compostas para videogame. O jogo em si é fantástico, tem uma legião de fãs e é um dos meus jogos favoritos da vida também. Eu tô falando do tema de Halo, que mesmo que se você nunca tiver jogado esse jogo, com certeza, você se ouvir essa música, você vai falar, esse é o tema de Halo, porque ele é muito famoso mesmo e ficou bastante conhecido. Essa música foi criada pelo maestro Martin O'Donnell e é simplesmente um clássico épico. Inclusive, se você pesquisar ela no YouTube, pesquise sobre a Videogame Live,
porque tem apresentações fantásticas com orquestra, coro cantando junto com ele e até com a participação do Tommy Talarico, que é um dos organizadores do Video Game Live. Cara, é simplesmente épica essa música, é uma das melhores trilhas sonoras. Halo tem uma das melhores trilhas sonoras que eu já vi num jogo. Cara, e o tema de abertura de Halo é simplesmente épico. Confere aí comigo. E aí estamos no dia 9, e nesse desafio eu tenho que escolher um jogo que tem uma propriedade intelectual. E cara, eu pensei, são vários, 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 desde as épocas mais antigas até as mais modernas, você vai encontrar jogos que têm licenças de outras empresas. Cara, simplesmente incríveis, com trilhas sonoras épicas, né cara? Mas um eu gosto pra caramba, que é o Spider-Man vs. Kingpin, na versão do Sega CD. Cara, simplesmente, ele tem os vocais do Eric Martin, que era o vocalista da banda Mr. Big, e a música foi composta, na trilha foi composta pelo Spencer Nielsen, um compositor de música americano talentosíssimo, que fez inúmeros jogos do Sega CD. E cara, essa parceria foi fantástica, cara. Ele estava inspiradíssimo, todo mundo ali devia estar inspiradíssimo, porque é simplesmente algo sensacional. Se você nunca ouviu, então ouve aí o tema da abertura, dá uma conferida pra você ver. E no dia 10 eu tenho que escolher uma música de batalha de um jogo de RPG, o que foi bastante difícil pra mim. Mas tem um jogo que tem uma trilha sonora tão cativante, mas tão legal, que pra mim ele não poderia ficar de fora, apesar de muitos jogos de RPG terem trilhas maravilhosas, mas um especial foi um que eu joguei até zerar e me marcou bastante, que é o Grandia 2, e a música de batalha dele é algo que você vai ouvir bastante nesse game, e ela me marcou bastante, porque é uma música simplesmente incrível. Confere só. You shall be defeated! Take that! Sky Dragon Slash! These guys were no real challenge. Chegamos ao dia 11. E no dia 11, temos que escolher uma música de um jogo de puzzle, né? Quebra-cabeça, esses jogos assim. Cara, e aí, esse foi difícil porque, cara, quantos jogos de quebra-cabeça você conhece que tem músicas legais, cara? Bicho, eu conheço alguns poucos. A maioria nem tem muito som, né? Geralmente é uma música em ambiente, alguma coisa bem simples. Mas alguns se destacam. Mas tem um que eu gosto pra caramba. Essa música, ela toca apenas no modo versus. E é uma música bem agitada, muito divertida, que eu acho que pouca gente ouviu, né? Justamente porque você tem que jogar de dois pra ouvir essa música.
que é muito bacana. Eu tô falando do game Dr. Robotnik Mean Bean Machine, do Mega Drive. Muito bacana essa trilha sonora, é um jogo do estilo Puyo Puyo. Muito divertido, bem bacana. Uma trilha, geralmente ela é bem calma, mas no modo versus, você vai ouvir isso aí. Ouve só. Temos agora que escolher uma música que me faz sentir triste. Cara, música que me faz sentir triste. Geralmente os jogos, eles carregam muita emoção. Alguns jogos, né? Nos despertam vários tipos de emoções diferentes. Alegria, tristeza, raiva, né? E também, né? Algumas trilhas sonoras também fazem a gente ficar um pouco triste, né? Até pelo final, o que aparece na tela, alguma coisa assim. E uma especial me marcou bastante, que é a música do final. A música Last Letter, do game Thunder Force 5, que é meio que uma carta de despedida, porque na proposta, ali na história do jogo, sem dar muito spoiler, né, pra vocês, mas digamos assim, a protagonista, ela sabia que não ia poder sobreviver, então ela faz tipo uma declaração ali final pra quem fosse ouvir aquela mensagem. E é bem tocante, as imagens que vão sendo mostradas, tudo mais. É um jogo simplesmente incrível, fantástico, um dos meus favoritos da vida. E essa música que toca no final realmente é de partir o coração, cara. Muito triste, muito bacana ao mesmo tempo. Dá uma conferida só, mas cuidado pra não chorar. I am cyborg humanity, cyborg animals, cyborg flowers, a cyborg world. And my name is The Guardian. Soldier, listen to me. All the things that surpass human power have been destroyed by you. Their number was too great, but now has been reduced to the proper level. The world will continue as it was before. The living creatures of this planet will continue to rejoice in battle and die in combat. Chegamos ao dia 13. E no dia 13, temos que escolher uma música que eu gosto de um jogo que eu não gosto, cara. E é difícil você pensar assim, uma música que você gosta de um jogo que você não gosta. Porque geralmente o jogo que você não gosta, você nem dá muita ideia, nem pesquisa muito sobre ele. Mas um em especial me marcou. Porque vários colegas falavam sobre ele, muitos colegas jogavam ele. E nas revistas só dava ele também na época quando ele foi lançado. E eu nunca consegui gostar desse game, cara, até hoje. Mas ele tem uma trilha sonora espetacular mesmo, um tom meio épico, assim, muito bacana. Eu tô falando de Jack Tracer, né? Do Super Nintendo. O jogo ele tem uma trilha sonora muito boa. É um jogo que mistura ação com um pouco de RPG também. E traz uma trilha sonora bem épica, né? Muito bacana e bem agitada. Dá uma conferida pra ver se você curte também. Temos agora que escolher uma música com vocais. Bom, música com vocais são várias, né, cara? Muito bacanas que eu gosto, assim, nos videogames. Tanto antigos quanto novos. Que até nos antigos tinham também músicas cantadas. Na época do Super Nintendo, eu lembro que tinha jogos de RPG que tinham música cantada. Até o Clay Fighter tinha música cantada, né, do Super Nintendo. O jogo é uma droga, mas tinha música cantada também. Mas uma música cantada, assim, me marcou demais.
Porque, cara, o final desse jogo é simplesmente maravilhoso. E essa música que toca no final, cara, é digna de até de ganhar um Oscar, caso fosse lançada num filme, digamos, da Disney ou da Pixar, né? Eu tô falando de Nights into Dreams. E a música é Dreams Dreams, que toca no final. E quando você zera esse jogo, né? Que vê aquele final maravilhoso e ouve essa trilha, cara, é muito tocante mesmo. Ouve aí pra ver se você curte. Chegamos ao dia 15, a metade do mês. E eu tinha que escolher agora uma música de batalha contra um chefe. Olha, geralmente batalhas contra chefes sempre tem música boa, né? Seja jogo de RPG, seja jogo de aventura, de luta, seja o que for. Sempre tem música boa em batalhas finais contra chefes, né? Cara, tem uma que eu gosto pra caramba. E eu acho que a galera conhece bastante esse game, é um jogo muito famoso. E cara, ele tem muita trilha sonora boa, geralmente sempre aquele tom épico, né? Uma música assim, orquestral, maravilhosa, a trilha sonora desse game. E eu gosto pra caramba dessa batalha em especial, tanto a batalha quanto a música que toca nela. Eu tô falando do primeiro God of War lançado no PlayStation 2, na batalha contra a Hydra. Cara, é simplesmente incrível essa música. É uma música que, cara, te bota numa agitação que você sai dali querendo sair quebrando tudo, cara, porque é muito bacana mesmo. Ouve aí, relembra como é que era. Dia 16, e agora tem que escolher uma música de 16 bits. Cara, nada mais injusto, né? Bicho, eu adoro diversas trilhas sonoras de jogos de 16 bits, mas tinha que escolher apenas um. Cara, e entre tantos milhares e milhares de jogos de 16 bits, com trilhas sonoras maravilhosas, eu tinha que escolher apenas uma música. Cara, que coisa difícil, velho. Mas, digamos assim, peguei uma que é uma das trilhas sonoras que eu mais gosto na minha vida. Inclusive, eu tinha gravado uma fitinha cassete e ouvi o tempo todo, né? Inclusive, a contraparte dela na versão do Mega Drive é tão boa quanto. Eu tô falando do Super Turrican do Super Nintendo. E a trilha sonora da primeira fase, cara, é algo fora do real. É uma coisa fora do comum mesmo, né, cara? É uma trilha sonora que remete, assim, a artistas como Jean-Michel Jarre, né? Entre outros, cara, maravilhoso. Uma trilha orquestral feita com teclado, assim, cara, explodindo ali o seu Super Nintendo. É uma trilha maravilhosa, eu ouvi demais até a fita enrolar. E, cara, e até hoje, de vez em quando, eu faço aquele macetinho do sound test na tela de abertura e fico só parado ouvindo a trilha sonora desse jogo, que é de ponta a ponta fantástica. Super Turrican do Super Nintendo.
Dia 17. Temos que escolher agora uma música que eu não me canso de ouvir. Cara, ferrou. Cara, tem um monte de música de videogame que eu não me canso de ouvir. Mas uma, cara, que eu gostaria de compartilhar com vocês. Que é de uma pessoa tão talentosa, cara, de uma trilha sonora assim tão épica, né, bicho? Que não tinha como ela ficar de fora. É uma das músicas favoritas da minha vida. Uma música que eu tô sempre ouvindo e que eu sempre gostei muito de ouvir. Eu tô falando de Woodcarving Partita, do game Castlevania Symphony of the Night, foi criada pela Michiru Yamane, na talentosíssima Michiru Yamane, que já tinha feito um trabalho espetacular na versão de Castlevania Bloodlines do Mega Drive. Mas o que ela fez em Castlevania Symphony of the Night, cara, é algo surreal. É um jogo maravilhoso. Inclusive, um dos vídeos mais épicos que eu já vi no YouTube é um vídeo mostrando o festival lá do Castlevania, né? Onde uma orquestra tocou as músicas de vários jogos da série Castlevania. E no meio do espetáculo, aparece ninguém mais, ninguém menos do que a própria Michiru Yamane para tocar num cravo essa música que é simplesmente uma das minhas favoritas desse game. Senhores, Woodcarving Partita, a música da biblioteca, que eu às vezes ficava até parado, cara, vira e mexe até hoje, quando eu rejogo esse game, eu fico às vezes parado lá na biblioteca só para ficar ouvindo a música desse jogo. É linda demais. Com vocês, Michiru Yamane, tocando num cravo, Woodcarving Partita. Dia 18, e agora uma música de Game Over. Cara, muitos jogos têm músicas de Game Over bem interessantes, bem legais, né? Mas é algo que a gente nunca presta muita atenção, pelo menos eu nunca presto muita atenção nessas telas de Game Over. Geralmente a gente sai apertando para apertar logo continue, né? Ou dar logo load, né? E voltar a jogar. Mas essa música é muito bem feita, muito bacana, e eu gosto pra caramba dela. É também da série Castlevania, Castlevania Bloodlines, do Mega Drive. Essa música de Game Over que é sensacional e dá um toque, um charme incrível ao game, essa música de Game Over. Ouça aí só. Dia 19. Temos agora que escolher uma música criada, um cover de uma música de game criada por um artista diferente. E bicho, eu já vi inúmeras apresentações, inúmeras covers feitos por diversos artistas para os mais diversos jogos. E cara, é um melhor que o outro. Se você pesquisar no YouTube a música do seu jogo favorito, geralmente vai ter alguém que já fez uma versão em real, com uma banda real, ou na guitarra, ou qualquer instrumento. Eu já vi até acordeon. E cara, é sobre a música que você gosta. Mas uma eu gosto pra caramba, porque essa música, cara, pra mim ela é sinônimo de videogame. É uma música que ela tem um poder tão forte, ela é tão nostálgica, que mesmo que você nunca tenha jogado esse jogo, você tem uma grande sensação de nostalgia por algo que você nem imagina o que seja. Mas é um jogo espetacular, toda a sua essência, principalmente a sua trilha sonora magnífica, né? Criada por Barry Leach. Tô falando de quem? Top Gear, do Super Nintendo. Nessa versão do Leandrinho Borges, que fez um canal no YouTube, e junto com seus amigos, cara, que maravilhoso. Ele fez uma apresentação com a sua banda. Cara, ouçam só isso. Thank you.
chegamos ao dia 20. Oh, bem legal, hein? E cara, nesse desafio agora do dia 20, eu preciso escolher uma música de um jogo de corrida. Cara, babou. O que, que me veio na cabeça? Cara, me veio na cabeça inúmeros jogos de corrida que eu adoro. Tem trilhas sonoras épicas como OutRun, Daytona USA, Virtual Racing, cara, e tantos outros jogos, né? Metropolis Street Racer. Cara, são muitos e muitos e muitos jogos de corrida que tem músicas incríveis, né? Acho que até, assim como RPG e música boa, também os jogos de corrida e música boa é quase uma parceria certa, né? Cara, mas um em especial, eu gosto pra caramba, e pouca gente lembra dele, até por causa do porte que não foi tão legal no Saturno. O jogo em si, ele é bem mediano, mas é um jogo bem divertido. Eu gosto pra caramba do game, mas gosto principalmente por causa da sua trilha sonora muito bacana. Tô falando do Sega Touring Car, e a primeira música, Soul High, que é cantada, cara, ela te põe num clima de adrenalina tão grande que você até esquece os defeitos que o jogo tem. Muito bacana, dá uma conferida. E aí estamos no dia 21, e agora eu tenho que escolher uma música que eu associo com frustração. Essa foi fácil, vou dizer que até foi fácil, foi a primeira coisa que me veio na cabeça. Cara, uma música que eu associo com frustração. Foi fácil demais, cara, essa daí. É um jogo que não só eu, mas eu tenho certeza que muita gente deve ter quebrado muito controle, chutado muita cadeira, jogado videogame no chão por causa desse jogo. E essa música, velho, é uma das músicas que mais vão deve ter ficado na cabeça de muita gente, porque muita gente não passou dessa fase. Eu tô falando da música do Turbo Tunnel, do Battletoads do Nintendinho. Cara, essa música deve ter assombrado os pesadelos de muita gente, inclusive os meus. Confere aí, mas a música é ótima, confere só. Dia 22. Temos que escolher agora uma música de cidade, vila, né? Geralmente de jogos de RPGs, onde tem aquelas músicas, geralmente composições bem calmas, onde você visita a casa de outras pessoas, pega informações e compra itens para os seus personagens. Cara, geralmente tem muitas músicas bem bacanas nesses jogos de RPGs. E eu tenho um que eu gosto pra caramba, que é um dos meus jogos de RPG da vida. Inclusive a trilha sonora dele teve a participação do estúdio Skywalker Sound, que faz a trilha sonora e os efeitos especiais, né, dos sons dos filmes da série Star Wars, né? Eu tô falando do game Grandia, do Saturno, que também teve uma versão para o PlayStation. A música da vila, Palm Town, cara, que é uma primeira vila que você encontra no game, que você já é colocado nela ali, onde você tem que procurar os tesouros, fazendo uma brincadeira com os seus colegas ali, fazendo uma caça ao tesouro, ali no meio da cidade, né, cara, procurando itens normais, mas pra imaginação das crianças, né, uma panela é um escudo, né, cara, um chapéu é um capacete, e por aí vai, né. Cara, sensacional esse início desse jogo, e, cara, essa música que toca aí, ela vai ficar muito tempo na sua cabeça se você ouvir ela uma vez. Maravilhosa, simplesmente incrível. Palm Town, Grandia. Chegamos ao dia 23,
E agora tem que escolher uma música de um jogo underrated, né? Meio desconhecido, esses jogos que o pessoal não fala muito, né? Subestimados, né? E cara, tem muitos jogos que mereciam mais atenção. E esse que eu escolhi, ele era pra ter sido uma trilogia. Infelizmente, por conta de inúmeros problemas, falência da empresa, acabou que ele ficou apenas no primeiro episódio. É um jogo incrível para quem joga, ele tem alguns defeitos, foi um dos motivos também dele não ter feito tanto sucesso, mas ele é um jogo muito bom e quem jogou sabe que ele é um jogo muito bom. Ele tem roteiro do Orson Scott Card, né, que é roteirista de cinema, e música do Tommy Tallarico. Cara, não tem como dar errado. Tô falando do Advent Rising, que saiu para Xbox e PC em 2005. Um jogo muito bacana, pouquíssima gente conhece, inclusive até há pouco tempo fizemos uma live do começo dele lá, né, jogamos a primeira, a segunda fase, pra galera conhecer. Muito bacana, a galera gostou bastante, muita gente saiu da live falando que ia comprar esse jogo, correr atrás, baixar, porque achou o jogo muito bom, muito bacana. E essa música, Bounty Hunter, é uma das melhores que tocam nesse jogo. Toda trilha sonora é maravilhosa, mas essa música é uma das melhores que tocam nele. Dá uma conferida. Chegamos ao dia 24, e agora temos que escolher uma música que jamais sai da minha cabeça, e provavelmente também da minha playlist, né? Porque eu simplesmente adoro essa música. Toda a trilha sonora desse game, pra mim, é fantástica. Muita gente discute, alguns não gostam, eu acho simplesmente incrível. E pra mim ela tem um fator nostalgia muito grande. Porque eu já falei, eu tinha uma lojinha de videogame, e a garotada adorava jogar esse jogo, principalmente por causa das músicas. E as crianças, né, ao seu jeito ali, elas não sabiam falar inglês, né? Elas repetiam mais ou menos o que elas ouviam. E cara, quando alguém botava esse jogo pra rodar lá, as crianças ficavam fazendo uma rodinha em volta e ficavam tentando cantar junto, pra você ver como é que essa música é nostálgica, né? Pra mim, cara. E eu me emocionava, ri muito também, porque eu adoro essa música, né? E eu adoro seguir toda a trilha sonora desse game. Eu tô falando do game Sonic R do Saturno. E a música é Living in a City, a música da segunda pista. Mas simplesmente incrível, né? Muito bacana. Dá uma conferida. Dia 25, temos que escolher uma música que me deixa bem animado. Cara, são vários jogos que tem músicas que me deixam lá pra cima, né? Bem animado. Mas uma eu gosto pra caramba, mas gosto muito mesmo, cara. Eu gosto muito de heavy metal, né? Eu gosto muito de rock e heavy metal. E cara, esse jogo, ele entregou justamente isso, né? A trilha sonora toda é heavy metal, né, cara? Muito bacana, toda feita pelos Tease Music, né? Uma banda que era sensacional, fez músicas para diversos jogos, inclusive para o Final Fight CD. O pessoal que conhece provavelmente sabe do que eu tô falando, de que jogo eu tô falando, né? Bom, eu tô falando do game Lords of Thunder. Esse jogo foi lançado para o PC Engine e também para o Sega CD. E são duas versões ótimas. Vale muito a pena conhecer esses dois jogos, né? Essas duas versões do mesmo jogo. São muito bons, são alguns dos meus jogos favoritos da vida. Confere aí pra ver se você gosta. É heavy metal na veia, parceiro. Ouve só. Agora temos que escolher uma música que eu gosto de um jogo que eu nunca joguei.
E essa foi um desafio. Eu tive que lembrar de algum jogo que eu gostei da trilha, mas que eu não, assim, não joguei, né? Não dei tanta atenção, digamos assim. Impossível a gente não ter jogado pelo menos um minutinho ali, dado um apertado start e tudo mais. Eu acho muito difícil, né? A gente ter ouvido a música, né? Só por alto, assim, e não ter apertado start pelo menos uma vez. Mas eu nunca dei muita bola pra ele, nunca joguei. Eu sempre gostei bem mais da trilha do que do próprio jogo. Ele é um jogo que foi lançado pro Super Nintendo, faz uso do chip Super FX e não impressiona tanto, né? É um shooter espacial. Ele até tem uma proposta interessante, mas ele não fez tanto sucesso na época. Mas uma coisa que marcou foi a trilha sonora dele. Eu tô falando de Vortex. Muito bacana a trilha sonora desse game. Vocês precisam conhecer a trilha sonora desse jogo. Ouve aí. Agora temos que escolher uma música de um jogo de videogame portátil. Acho que é isso, né? Cara, música de um jogo de videogame portátil. São muitos, muitos jogos de videogame portátil que eu adoro. Mas uma trilha sonora, eu acho que ela é tão boa, ela é tão marcante e tão épica e ela tem tanto charme que, cara, só poderia ter escolhido ela para essa lista, né? Apesar de que ele tem versão também para videogame de mesa, né? Para o Wii, no caso. Eu tô falando do New Super Mario Bros., lançado para o Nintendo DS. Cara, a música principal, né, da primeira fase, né, todas as músicas são muito lindas, mas a da primeira fase é sensacional, é espetacular. O jogo já te ganha nos primeiros segundos de gameplay por causa daquela música incrível. Ouve só. Estamos chegando ao fim. Bom, e aqui a proposta me pergunta de uma música que me deixa nostálgico. Bicho, são várias músicas que me despertam assim, a nostalgia. Mas uma desse jogo que eu escolhi é uma que eu acho que vai tocar a nostalgia de muita gente também. Eu tô falando do game Chic Chic Boys, na sua primeira fase. Cara, essa música é tão boa, é tão marcante, é tão nostálgica, é tão empolgante, que eu tenho certeza que se você ouviu ela alguma vez na vida, você vai concordar comigo. Essa música é nostalgia pura. Chic Chic Boys do Mega Drive. Maravilhoso. Dá uma conferida. Dia 29. Bom, agora temos que escolher uma música de um chefe final. Cara, batalhas contra chefes finais geralmente são coisas épicas, né? Geralmente com trilha sonora estupenda, né? E, cara, eu joguei diversos jogos com trilhas sonoras maravilhosas e chefões finais que estão até hoje na minha cabeça. Mas uma em especial me marcou tanto, eu gosto tanto dessa música. Cara, eu tenho ela no meu celular, ouço ela direto, eu acho muito bacana. Toda a trilha desse jogo é maravilhosa. É um jogo da Natsume, lançada para o Nintendo 8-bit. E eu tô falando dele. É o Shadow of the Ninja, também chamado de Cage no Japão, onde é um jogo tipo Ninja Gaiden, que dá pra jogar de duas pessoas. E a batalha contra o chefe final, cara, é coisa de outro mundo, cara. É uma coisa pra você ficar desesperado, porque o chefe é bem difícil. E a música que toca nesse cara, velho, é matadora. Ouve só esse troço. We'll be right back.
40, chegamos ao último dia. E agora tem que escolher uma música de créditos, né? Geralmente aquelas músicas que tocam no final dos jogos, né? Aquelas músicas pra encerrar o game, né? E tem muitas músicas boas que a gente ouviu nos finais dos games, de inúmeras plataformas, de diversas épocas, novos e antigos. Músicas de crédito geralmente são coisas, aquele momento, né, onde o jogador larga o joystick e fica naquele momento de contemplação, né? Observando o final do game, sentindo aquela sensação de realização, né? Conseguir ter chegado ao final e curtir aquele final merecido dele, bem bacana. Cara, um jogo não poderia ficar de fora nessa lista, né? E eu deixei ele pro final, porque ele é um dos meus jogos favoritos. Inclusive, essa música final dos créditos, ela toca em todos os meus vídeos, né? No final de todos os meus vídeos. Quem já conhece sabe qual é. Eu tô falando dela. Stand Up Against Myself, o tema de encerramento do maravilhoso Thunder Force 4 do Mega Drive, que é uma das melhores trilhas sonoras já feitas para um videogame, seja novo, seja velho. É uma trilha sonora de excelência. Uma das melhores. Eu já fiz vídeos falando sobre Thunder Force, já fizemos live. Tio Jojo zerou ele ao vivo. E todos os vídeos, no final dos meus vídeos, toca essa música, porque eu gosto pra caramba dela. Ouçam ela aí agora inteira, inteirinha, né? Nos meus vídeos, geralmente você vai ouvir só um pedacinho. Mas aqui agora você vai ouvir ela inteira. Inclusive com o final do game, pra você ver. Se você não quiser ter spoiler, então não vê. Mas, cara, ouça essa trilha. É isso aí, galera, chegamos ao final do desafio. Espero sinceramente que vocês tenham gostado. Quero agradecer demais ao meu amigo Gols, do canal Gols Games, por ter proposto esse desafio pra mim, por ter me incluído nessa brincadeira. Ele sabe que eu gosto pra caramba de músicas de videogame. E, cara, fiquei muito agradecido por ele ter feito isso. Inclusive, recomendo que você também assista o vídeo dele, onde ele contou as suas 30 músicas mais legais, né, no mesmo desafio, com as mesmas propostas, as mesmas situações, né? Dá uma conferida se você ainda não viu esse vídeo dele. Ficou um vídeo muito bom, bem bacana. Também assista o vídeo do nosso amigo Felipe, do canal Sega Retro BR, que também tinha feito esse desafio e passou para o Gols, né? O Gols Games fazer. Dá uma conferida que também ficou muito legal a escolha do nosso amigo Felipe. Inclusive, ele só escolheu jogos da Sega, né? Foi onde já, claro, porque o canal dele é o Sega Retro BR. Nada mais óbvio que ele só escolher jogos da Sega, né? Ficou bem divertido a proposta, o vídeo dele. E eu recomendo que você assista esses dois dos nossos amigos. Os links para esses vídeos dos canais deles estão na descrição. Assistam lá, tá bom? E agora, como parte da brincadeira, eu tenho que escolher alguém também para dar sequência a essa brincadeira, nesse desafio. E eu vou escolher o meu amigo Carlão, do canal Mega Drive Anos, que é um cara espetacular, tem um gosto para música muito bacana, e até bem parecido com o meu, ele também gosta bastante de rock, e também se amarra no Mega Drive, gosta de chiptune, se amarra em músicas de videogame, e eu tenho certeza que ele vai fazer um vídeo maravilhoso, espetacular, com ótimas escolhas de músicas para vocês se divertirem, tá bom?
Então é isso aí, Carlão. A bola agora tá com você. Valeu, Carlão. Um abraço pro canal Mega Drive Anos aí. Então é isso aí, galera. Vou encerrando o vídeo por aqui. Agradeço a quem assistiu o vídeo até aqui. Um grande abraço a todos. Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau, tchau.